Ora, vivam os ouvintes da Rádio Manel Star, Portugal e Brasil. Hoje vou dedicar algum do meu tempo de dedicação à poesia. Adivinhem com quem? O maior dos poetas nacionais, Luís Vaz de Camões. Este poeta, gostaria eu então de começar por vos intercalar aqui no espírito com que aqui venho. E diz-nos assim sobre a epopeia e a linguagem e estilo. A epopeia dos Lusíadas segue os cânones dos modelos clássicos, nomeadamente a Ilíada e a Odisseia de Homero e a Eneia de Virgílio. Apresenta na sua estrutura interna a proposição, a invocação, a dedicatória, embora fosse opcional, e a narração iniciada em medias res, tal como era regra no género épico. Esta técnica narrativa levou a que o poeta recorresse à anépses, por exemplo, para contar o início da viagem de Vasco da Gama, desde a partida das naus na praia de Restelo até à costa africana, e de Própolis, designadamente no episódio do O Gigante Adamastor, que profetiza naufrágios futuros, e nas Ilhas dos Amores, quando Vasco da Gama é senhor do tempo, conhecendo através de Tétis e da máquina do mundo futuras glórias do povo português. Para além das estruturas internas, o poeta recorre às oitavas em versos decassilábicos heroicos e utiliza o vocabulário diversificado e erudito, com muitos latinismos e arcaísmos, o que comprova o seu estudo de textos da antiguidade greco-latina. A obra apresenta também uma linguagem com termos científicos próprios da arte da navegação. Inclui lendas e mitos da antiguidade clássica, atestando a vasta cultura humanista do poeta e do seu saber de experiência feito, já que era dotado de um enorme engenho e arte, honesto estudo, mas também de um conhecimento empírico que lhe foi proporcionado pelas viagens por mar e pela sua permanência no Oriente durante um período da sua vida. Assim, sem mais delongas, vamos então dar-vos a conhecer alguns cantos do poeta. Constituição da matéria épica, capítulo 1, proposição. As armas e os varões assinalados que da ocidental praia lusitana, por mares nunca dantes navegados, passaram ainda além da Trapobrana, em perigos e guerras esforçados, mais do que prometia a força humana, e entre gente remota edificaram novo reino que tantos sublimaram. E também as memórias gloriosas daqueles reis que foram dilatando a fé e o império e as terras viciosas de África e de Ásia andaram devastando, e aqueles que por obras valerosas se vão da lei da morte libertando, cantando espalharei por toda a parte, se a tanto me ajudar o engenho e a arte. Cessem do sábio grego e do troiano as navegações grandes que fizeram,
a cálice do Alexandro e do Trajano, a fama de vitórias que tiveram, que eu canto o peito ilustre lusitano, a quem Neptuno e Marte obedeceram. Cesse tudo que a musa antiga canta, que outro valor mais alto se levanta. Sexo canto 1, invocação. E vós, Tágides minhas, pois criado, tendes em mim em novo engenho ardente, se sempre em verso humilde celebrado, foi de mim vosso rio alegremente. Dai-me agora um som alto e sublimado, um estilo grandílico e corrente, porque de vossas águas Febo ordene que não tenham inveja às hipócrines. Dai-me uma fúria grande sonora, não de agreste avena ou frauna ruda, mas de tua canora e belicosa, que ao peito acende e cor de gesto muda. Dai-me igual canto aos feitos da famosa gente vossa, que a Marte tanto ajuda. Se espalhe e se encante no universo, tão sublime preço cabe em verso. Do canto 1, dedicatória. E vós, ó bem-nascida segurança da lusitana antiga liberdade, e não menos que certíssima esperança de aumento de pequena cristandade, vós, ó novo temor de Maura lança, maravilha fatal da nossa idade, dada ao mundo por Deus que todo o manda, pera do mundo a Deus dar parte grande. Vós, tenro e novo ramo florescente da ua árvore de Cristo, mais amada que nenhuma nascida no Ocidente, cesárea ou cristianíssima chamada, vede-o no vosso escudo que presente vos mostra a vitória já passada, na qual vos deu por armas e deixou as que ele per si na cruz tomou. Vós, poderoso rei, cujo alto império o sol logo em nascendo, vê primeiro, vê-o também no meio do hemisfério, e quando desce e deixa derradeiro, vós que esperamos julgo e vitupério do torpe ismaelita cavaleiro. Vós que, de torpe ismaelita cavaleiro, espera do turco oriental e do gentio, que ainda bebe o licor de santo rio. Inclinai por um pouco a majestade que nesse tenro gesto vos contemplo, que já se mostra qual inteira idade, quando subindo ireis ao eterno templo, os olhos da real benignidade. Onde no chão vereis novo exemplo de amor dos pátrios feitos valorosos, em versos divulgado numerosos. Vereis amor da pátria tão movido, do prémio vil, mas alto e quase eterno, que não é prémio vil sem conhecido, por um pregão de ninho meu paterno, ouvi, vereis o nome engrandecido daqueles de quem sois Senhor Supremo, e julgareis qual é mais excelente, se ser do mundo rei, se de tal gente.
Ouvi que não vereis com vãs façanhas, fantásticas, fingidas, mentirosas, louvar os vossos como nas estranhas musas de engrandecer e desejosas. As verdadeiras vossas são tamanhas que excedem as sonhadas fabulosas, que excedem Rodamonte e o vão Rogeiro, e Orlando, ainda que fora verdadeiro. Por esses vos darei um Nuno Fézaro, que fez ao rei e ao reino tal serviço, um Egas e um Dom Fuas, que de Homero a cítara para eles só cobiço. Pois polos 12 pares dar-vos quero, os 12 de Inglaterra e o seu magriço, dou-vos também aquele ilustre gama que para Cici de Enéas Roma a fama. Pois se o troco de Carlos, rei da França, ou de César quereis igual memória, vede ao primeiro Afonso, cuja lança escura faz estranha glória, e aquele que em seu reino assegura, deixou com grande e próspera vitória outro João, invicto cavaleiro, o quarto e o Afonso e o terceiro. Nem deixarão meus versos esquecidos aqueles que nos reinos lá da aurora se fizeram por armas tão subidos, vossa bandeira sempre vencedora. Um Pacheco fortíssimo e os temidos Almeidas, por quem sempre o Tejo chora, Albuquerque terrível, Castro forte, e os outros em quem poder não teve a morte. E enquanto estes eu canto, e a vós não posso, sublime rei, que não me atrevo a tanto, tomai as rédeas vós do reino vosso, dareis matéria e nunca ouvido canto, comecem a sentir o peso grosso, que polo mundo tanto faça espanto, de exércitos e feitos singulares, de África as terras e do Oriente os mares. Em vós os olhos têm o muro frio, em quem se vê seu exício afigurado, só com vos ver o bárbaro gentio, mostra o pescoço ao jugo já inclinado. Téteis todo cerúleo, senhorio, tempera vós por dote aparelhado, que afeiçoada ao gesto belo e tenro, deseja de comprar-vos para genro, que em vós se veem da olímpica morada, dou-dos a vós as almas cá famosas, ou a na paz angélica dourada, outrora pelas batalhas sanguinosas, em vós esperam ver-se renovada suas memórias e obras valerosas, e lá vos têm lugar no fim da idade, no templo supremo eternidade. Mas enquanto esse tempo passa lento, de regerdes os povos que o desejam, dai vós favor ao novo atrevimento, para estes meus versos vossos sejam, e vereis ir cortando o salso sem arguento os vossos argonautas, porque vejam que são vistos de vós no mar irado, e costumai-vos já a ser evocado.
O canto nono, estâncias 52, 63, 66, 70, 89, 95. De longe a ilha viram fresca e bela, que Vênus pelas ondas lhe leva, bem como o vento leva branca vela, pera onda forte armada se enxergava, que não passassem sem que nela tomassem porto, como desejava. Para onde as naus navegavam, a movia a Cidália, que tudo enfim podia, mas que firme a fez e imóvel como viu, que era dos nautas vista demandada, qual ficou delos tanta que pariu, Lotona, Febo e a deusa a caça usada, para lá logo a proa o mar abriu, onde a costa fazia tua enseada, curva e quieta, cuja branca areia pintou de rúveis conchas citareia. Mas os fortes mancebos que na praia punham os pés, de terra cobiçosos, que não há nenhum Deus que não saia, se de acharem caça agreste desejosos, não cuidam que, sem laço ou rede caia, caça naquela montes deleitosos, tão suave, doméstica e benigna, qual ferida lhe tinham já ericina. Alguns que em espingardas e nas bestas para ferir os servos se fiavam, pelos sombrios matos e florestas determinadamente se lançavam. Outros nas sobras de que as altas cestas defendem a verdura passeavam, ao longo da água que suave e queda por alvas pedras corre à praia leda. Começam de enxergar subitamente por entre os verdes campos e ramos várias cores, cores de quem a vista julga e sente que não eram das rosas ou flores, mas da lã fina e cena diferente, que mais incita à força dos amores, de quem se vestem os humanas rosas, fazendo-se por arte mais formosas. Dá veloso espantado um grande grito: senhores, casa estranha, disse, é esta, se ainda dura o genito, antigo rito. A deusas é sagrada esta floresta, mais descobrimos do que o humano espírito desejou nunca e bem se manifesta, que são grandes as coisas e excelentes que o mundo encobre aos homens imprudentes. Sigamos estas deusas e vejamos se fantásticas são, se verdadeiras, isto dito, velozes mais que gamos, se lançaram a correr pelas ribeiras, fugindo as ninfas vão por entre os ramos, mas por industriosas que ligeiras, pouco a pouco sorrindo os gritos dando, se deixam ir dos galgos alcançando. Que nas ninfas do oceano tão formosas, Tétis a ilha angélica pintada, outra cousa não é que deliciosas honras que a vida fazem sublimada, aquelas preeminências gloriosas, os triunfos, a fonte coroada de palma e louro, a glória e maravilha, estas são os deleites desta ilha. Que as imortalidades que fingia a antiguidade que os ilustres ama, lá no hostelante Olímpio, que quem subia sobre as ínclites da fama por obras valerosas que fazia, pelo trabalho imenso que se chama
caminho da virtude alto e fragoso, mas, no fim, doce, alegre e deleitoso. Não eram senão prémios que reparte, por feitos imortais e soberanos, o mundo cujos varões que esforço e arte divinos as fizeram sendo humanos. Que Júpiter, Mercúrio, Febo e Marte, Enéas e Quirinho e os Tebanos, Cerces, Palas e Juno com Diana, todos foram da fraca carne humana. Mas a fama, trombeta de obras rais e tais que lhe deu no mundo, nomes tão estranhos, de deuses, semideuses, imortais, índigetes, heroicos e de magnos. Por isso, ó vós que as famas estimais, se quiserdes no mundo ser tamanhos, despertai já no sono de ócio e navo, que o ânimo de livre faz escravo. E ponde na cobiça um freio duro, e na ambição também que indignamente tomais 1000 vezes. E no torpe e escuro vício de tirania infame e urgente, porque essas honras vãs, esse ouro puro, verdadeiro valor não dão à gente. Melhor é merecê-los sem os ter, que possuí-los sem os merecer. Oh, daí da paz das leis iguais constantes, que aos grandes não deem, e dos pequenos ovos vesti nas armas rustilantes, contra além dos inimigos sarracenos, fareis os reinos grandes e possantes, e todos tereis mais, e nenhuns menos, possuireis riquezas merecidas, com as honras que ilustram tanto as vidas. E fareis, claro, ó Rei, que tanto amais, agora com os conselhos bem cuidados, agora com as espadas que imortais vos farão como os vossos já passados, impossibilidades não façais, que querem e quis, sempre pôde, e numerados sereis entre os heróis esclarecidos, e nesta ilha de Vênus recebidos. Canto 10º, Estâncias 75-91. Depois que a corporal necessidade se satisfez do mantimento nobre, e na harmonia e doce suavidade viram os altos feitos que descobre Tétis de graça ornada e gravidade, para que com mais alta glória dobre as festas deste alegre e claro dia, para o Felice Gama assim dizia: faz-te mercê, varão, a sapiência suprema de com os olhos corporais veres o que não pode a vã ciência dos cerrados e míseros mortais. Segue-me, firme e forte, com prudência, por este monte espesso, tu com os mais, assim lhe diz o guia, por um manto árduo, difícil, duro, a humano trato. Não andam muito que no arguido cume se acharam onde um campo se esmaltava de esmeraldas, rubis, tais que presume a vista que divino chão pisava. Aqui um globo vem no mar que o lume claríssimo por ele penetrava, do modo que o seu centro está evidente, como a sua superfície clara. Qual a matéria seja
não se enxerga, mas enxerga-se bem que está composto de vários orbes que a divina verga compôs, e um centro a todos só tem posto, volvendo ora se abaixa, a hora se erga, nunca se ergue ou se abaixa, e um mesmo rosto por toda a parte tem, e em toda a parte começa e acaba, enfim, por divina arte. Uniforme, perfeito, em si sustenido, qual enfim o arquétipo que o criou, vendo o gama este globo, comovido de espanto e de desejo, ali ficou. Diz-lhe a deusa, ó transunto reduzido em pequeno volume, aqui te dou. Do mundo aos olhos teus, para que vejas por onde vás e irás e o que desejas. Vês aqui a grande máquina do mundo, etérea e elemental, que fabricada assim foi ao saber alto e profundo, que é sem princípio a meta limitada, que cerca em derreto este rotundo globo e a sua superfície tão limada. É Deus, mas o que é Deus ninguém o entenda, que a tanto engenho humano não se estenda. Esse orbe que primeiro vai cercado, os outros mais pequenos que em si têm, que com luz tão clara radiando, que a vista cega e a mente vil também, ímpero se nomeia, onde logrando puras almas estão daquele bem tamanho, que ele só entende e alcança de quem não há no mundo semelhança. Aqui só os verdadeiros gloriosos divos estão, porque eu, Saturno e Jano, Júpiter, Juno, fumosos, fuburosos, fingidos de mortal e cego engano, se para fazer versos deleitosos servimos, e se mais o trato humano nos pode dar, é só que o nome nosso nestas estrelas pôs o engenho vosso. E também porque a santa providência que em Júpiter aqui se representa, por espíritos mil que têm prudência, governa o mundo todo que sustenta, ensina-lo a profética ciência em muitos dos exemplos que apresenta. Os que são bons guiando favorecem, os maus enquanto podem nos empedecem. Que quer logo aqui a pintura que varia, agora deleitando, ora ensinando, dar-lhe nomes que a antiga poesia a seus deuses já dera tabulando, que os anjos de celeste companhia deuses o sacro verso está chamando, nem nega que esse nome proeminente também aos maus se dá, mas falsamente. Enfim, que o sumo Deus, que por segundas causas obra no mundo, tudo manda, e tornando cantar-te das profundas obras de mal divina venerada, debaixo desse ciclo onde as mudas almas divinas gozam, que não anda,
Outro corre tão leve e tão ligeiro que não enxerga, é o móvel primeiro. Vão todos que dentro têm no seio, por obra deste ó sol andando atento, o dia e a noite faz curso alheio, debaixo deste leve anda outro lento, tão lento e sujugado e duro freio, que enquanto febo de luz nunca escasso, 200 cursos faz, dá ele um passo. Olha estouro debaixo de esmaltado de corpos lisos, anda irradiantes, que também nele tem curso ordenado, e nos seus hastes correm cintilantes. Bem vês como se vê e faz ornado, com o largo cinto do ouro, que estelantes animais 12 traz afigurados, aposentos de febo liminados. Olha por outras partes e pintura, que as estrelas fulgentes vão fazendo. Olha a carreta atenta a si nosura, Andrómeda e seu pai, e o drago horrendo. Vede que Cassiopeia a formosura, e do Orionte o gesto turbulento. Olha o cisne morrendo que suspira, a lebre e os cães, a nau e o doce calira. Debaixo deste grande firmamento vês o céu de Saturno, Deus antigo, Júpiter logo faz movimento, e Marte abaixo Bélgico e inimigo. Oh, claro olho do céu, no quarto assento, e Vênus, que os amores traz consigo, Mercúrio de eloquência soberana, com 3 rostos debaixo vai Diana. Em todos estes orbes diferente, curso verás nos grave e noutros leve, ora fogem do centro longamente, ora da terra estão caminho breve, bem como quis o Padre Omnipotente, que o fogo fez e o ar, o vento e neve, os quais verás que jazem mais adentro, e têm com o mar a terra por seu centro. Neste centro, pousada dos humanos, que não somente ousados se contentam de sofrerem da terra firme os danos, mas ainda o mar instável experimentam. Verás as várias partes que os insanos mares dividem, onde se aposentam várias nações que mandam, vários reis, vários costumes e várias leis. No próximo vídeo recitaremos ainda o canto 1, canto 5, as várias instâncias, e o canto 7º, o canto 8º, o canto 9º, o canto 10º, e deixaremos então para uma segunda parte.